Embaixo do meu pé aqui? Oi? Embaixo do meu pé? Não, do teu lado, esquerdo. Ali, ó. Foi assim que começou ali, eu comecei a olhar. Começou a ver o que vem pra cá. Cara, isso é muito incrível. Amor, nesse momento você apresenta. É bem quentinho. Esqueci de trazer as picanhas, né?